futebol, né? Até outro dia o Corinthians não servia pra nada, não presta. Time que não paga ninguém, né não? É time oreiudo, é time caloteiro, né? Aí os caras lembraram, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo também, que Deus proteja só meus amigos, que os meus inimigos, eu quero que morra, diga-se passagem. Né? É o seguinte, cara, aí os caras agora lembraram que o Corinthians ganhou 5 partidas e não tomou nenhum gol. Ganhou 2 jogos do Novo Horizontino, 2 jogos do Parmeira, né? 2 jogos do Parmeira, fora o chocolate que o Corinthians deu no Parmeira, que tem jogo domingo. Ganha do Atlético Paranaense, coisa que o São Paulo não classificou e que deu um mole danado, principalmente jogando no Morumbi, né? E aí foi lá, teve a expulsão do Rafael, que não deveria ter sido expulso. O Corinthians vai, mete 1-0, olha só, sem Mênfis, sem Roberto, sem Carrilho, sem José Martínez, Ranieri. sem Ranieri. E aí as pessoas esquecem muito disso. O Dorival Júnior, pode mostrar o Balotelli lá, graças ao Dorival Júnior, o Corinthians não está na última posição do brasileiro. Primeiro que tem um nariz, que eu vou falar uma coisa pra você, é o Tucano, porque ele cheira, né? Ele cheirou o Mateuzinho, que tá arrebentando, Matheus Bidu, Breno Bidon, né? Os 2 zagueiros que jogaram muita bola. Um time que não toma gol em 5 jogos, alguma coisa deve ter de legal, né? Mas aí é o Tadala, que os caras, o corintiano, esses dirigentes do Corinthians é uma coisa tão excepcional que o cara precisa comprar Tadala. E o cara paga ainda de 12 parcelas de R$ 39,90. Aí o cara vai no McDonald's, aí o cara compra marmita de um lugar que não existe. Aí o cara vai na Tausa, perde 50 milhões, aí perde mais... Os caras, vocês viram ser expulso e muita gente ser responsabilizada pelo Ministério Público para ser preso. Porque fazer isso com uma torcida que vai lá e canta mais que os caras... E eu tava lá ontem, saí daqui do programa, peguei o avião, eu e o Nato, fomos lá, chegamos, fiz o jogo, fui muito bem tratado lá na Arena, que é um estádio maravilhoso. Um time como o Atlético, que tem um estádio como aquele, não pode ter um time ruim igual tem. Olha o time ruim, desgraçado. Não quero tirar os méritos do Corinthians, não. Um estádio daquele, uma torcida igual aquela, pô, não pode estar na segunda divisão. É porque tem muita gente que administra mal, que é o presidente.